jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um vídeo de unboxing de Pokémon TCG, de mais um dos lançamentos aí que março teve muita coisinha nova aí. E hoje eu tô com uma box que aqui a Bazar de Bagdá me enviou, a box do Marshadow. Cara, eu acho essas boxes sensacionais, vocês que já me conhecem, pelo simples fato dessas boxinhas virem com uma miniatura. Então isso daqui pra mim é extremamente já, tipo, é um must have, é uma coisa que eu tenho que comprar uma unidade por causa da miniaturinha. A miniaturinha eu vou lá e compro mesmo, não tenho o que fazer. Coleção com miniatura Marshadow. Aqui vai vir uma carta promo exclusiva, tá, desse produto. Aqui também vem a miniatura, que eu não vou conseguir mostrar pra vocês, eu vou conseguir mostrar assim, ó. Então aqui a gente tem a miniaturinha, que assim eu consegui mostrar melhor pra vocês. A gente tem a caixinha e a gente tem 6 boosters aqui variados, tá? A gente vai ver cada uma aqui que tá chegando. Aqui tem algumas informações do produto, uma carta holográfica promocional do Marshadow exclusiva, uma miniatura esculpida incrível do Marshadow. É incrível mesmo, vocês vão ver aí com a qualidade da câmera e tudo mais quando chegar mais perto com foco. 6 pacotes de boosters e uma carta codificada pro Pokémon TCG Online. Basicamente é pra você ganhar isso daqui no Pokémon TCG Online, a carta promo e tudo mais. Então você pega e digita esse código depois. O código dos boosterzinhos mesmos são os mesmos que vão vir dentro de cada um dos boosters. O produto é bonitão, dá aquele ar de presente, né? Dá aquele ar de coisa bonita pra gente presentear. Às vezes você tá aí querendo fazer as pazes com o namorado, quer dar um presente pro namorado, algum negócio mais diferenciado. Eu acho que esse daqui pode ser um produto legal. Até porque o Marshadow, ele é um Pokémon legal, na minha opinião, né? O Marshadow, ele tá pra nós, é como se fosse o Mew, eu acho, né? O Mew da primeira geração. Ele é como se fosse o Celebi da segunda geração, ele é como se fosse o Jirachi da terceira geração, o Shaymin, Manaphy da quarta, da quinta seria o Victini, da sexta geração, agora eu me esqueci qual que é, eu acho que é a Meloeta que entra nessa parte, que seria do pequeno lendário, o mini lendário ali, que sempre tem um pouquinho de psíquico e tal, apesar de que ele aqui meio que deu uma fugida dessa. Mas é, tipo, esses mini lendários bonitinhos, fofinhos, que estão ali mais forte entre os grandões, né, os mais parrudões. Então o Marshadow, ele está igual esses outros pokémons aí, pra geração de Sol e Lua. Ele era o último Pokémon da PokéAgenda antes de sair Ultra Sol, Ultra Lua. Cara, olha os detalhes dessa miniatura, certo? Sério. Tipo, isso daqui pra mim é um must have, cara. Você merece comprar esse produto por conta dos detalhes dessa miniatura. É muito, muito bonito, cara. O Marshadow é um Pokémon muito massa. Aqui ele tá chutando, né? Tem uma carta que ele tá chutando, tem uma carta que ele tá dando um soquinho ali, Shoryuken. Ele tem uma pegada meio Street Fighter, ele é muito, muito massa. Então tá aqui a miniatura do Marshadow. É uma coisa que eu coleciono, então na minha opinião eu teria. Aqui na cartinha ele também está chutando na sua arte. Muito bonita a carta, inclusive. Tá? E ele é um reprint da carta que vem em Lendas Luminescentes, né, com a mesma habilidade ali de entrar em campo e fazer o seu oponente embaralhar a mão. Porém, esta arte dele é exclusiva e ele vem aqui com uma numeração promo de Sol e Lua 85. Este daqui é exclusivo, você só consegue esta carta se você comprar este produto, tá? Pra você que é um colecionador de cartas, tá aqui. Pra você que é um colecionador de miniaturas, tá aqui. Eu sou um colecionador dos dois, então esse produto já me supre com esses dois itens aqui. Eu compraria esse produto por conta disso. Essa é a minha review, é um item que é necessário pra algum colecionador, tá? Pra mim, colecionador tem que investir nisso daqui, sim. Isso daqui é a parte garantida sua, juntamente com o códigozinho, que é um brinde aqui da Bazar de Bagdá, tá bom? Box miniatura Marshadow. Obrigado aí, Bazar de Bagdá. Tá aí o códigozinho pra vocês. Não esqueçam de colocar nos comentários aí quem conseguir pegar algum desses códigos. E agora a gente vai pra parte gostosa aí, né? Que é a separada aqui, né? Vamos lá, a gente tem 3 boosters de Sol e Lua 1, 2 de Sol e Lua 2 e 1 de Sol e Lua 3 aí. Fez a escadinha reversa aí do número das coleções. Então vamos começar da 1 pra 3. Esta é a única parte que vai mudar o meu produto do seu, tá? Então, tipo, até agora aqui o seu seria extremamente igual. Vamos ver como é que a gente tá de sorte hoje aqui com os boosterzinhos de Sol e Lua. Vamos ver se a Aline deu uma abençoada aí. Será que foi a Aline que escolheu essa box? Da última vez que a Aline escolheu, deu má sorte. Eu acho que foi um dia que outra pessoa escolheu da Bazar de Bagdá, que deu sorte aqui pra nós no canal. Estamos aqui com Cabrowly, Drowsy, Firul. Temos um Golbat, um Pegador Pokémon e um Pelipper Reverse Holo. Tá aqui o códigozinho pra vocês.
Esses produtos, eles são... Esses boosters são colocados nesses produtos de forma randômica. Então, cada vez que tem uma box que não vem tão legal, caso você estiver gorando aí a minha box, querendo que a minha box não venha coisas legais, tem mais chance da sua vir coisas legais, tá? Você quer comprar esse produto? Primeiro link na descrição desse vídeo vai te direcionar diretamente pra cara desse produto no site da Bazar de Bagdá, tá? Você já vai cair de frente com ele. Então já aproveita, dá uma olhada aí em outras coisas pra já dar uma economizada no frete, ver o que você precisa. Se não, ah lá, a Bazar de Bagdá tá aí em São Paulo pra você, tá? Você pega o endereço aí também aqui através do site e aí você consegue ir lá, já vê todos os produtos que tem também e já retira diretamente em mãos. Mas fora isso, a Bazar de Bagdá envia pra todo o Brasil e é uma loja confiável, tá? Senão não estaria aqui como patrocinadora desse programa, eu não estaria indicando pra vocês, pode ter certeza disso. Temos aqui o Sr. Pickpack, um Meow de Alola, um Sandile, um Dragonair, um Golduck. Esse Golduck é bom, mas, né, era melhor, é barato, é bom, mas é barato. Temos aqui, então, tio Sam, você quer só coisa cara? Ah, já que a gente tá abrindo booster, não custa nada no lugar desse Golduck ser uma Ultra Bola, né, secreta rara, dourada. Não, não ia reclamar não, pra ser sincero. Temos aqui o nosso último booster de Sol e Lua 1 com o Incineroar. Mas o que vem nesses boosters, nesses produtos com miniatura pra mim é brinde mesmo, cara, os boosters. Spearow, Psyduck, temos um Eevee com habilidade, o Eevee bom, Martelo Esmagador, temos um Poliwrill e um Fumante, um Fomantis, Fomantis Reverse Yolo. Temos aqui um Codigocito pra vocês. Se você não estiver vendo esse vídeo em HD, assista ele em HD, vai ser mais fácil de você enxergar os códigos, tá? Ele é gravado e renderizado em 60 FPS, 1080, uma qualidade extremamente boa aí pra você conhecer as cartas. Temos aqui um Wimpod, um Wishwashi, um Gumi, um Marine, um Oricório com a Dança Vital, como a nossa rara, e a gente abriu uma Energia Noturna aqui no final. Temos um códigozinho aqui, ó. Tomara que venha uma Tapulele aí pra você que pegar esse código, hein? Tomara que venha uma Tapulele aí. Vai ser da hora. Vamos lá pro nosso último booster de Sol e Lua 2. A nossa chance de abrir uma Lele aqui. A gente já começou com um peixinho de novo, o Wishwashi. Temos o senhor Wishwashi. Vamos pro Nosepass, que é um dos pokémons mais massa que existe. Olha o design desse rapaz. Cara, é muito louco o Nosepass. Temos aqui o Cast Form. Temos um Gliscor, Pokémon do Batman aí. Temos uma Lilligant e uma Energia Psíquica. Não foi dessa vez que a gente abriu uma Tapulele de forma totalmente avulsa em produtos premium aí, né? Em produtos mais for fun. Vamos lá! Último boosterzinho nosso aqui. Nós vamos para Sol e Lua 3, Sombras Ardentes. A gente tá na Sol e Lua 5, né? Mas esses produtos têm um pouquinho mais antigo mesmo, os boosters. Temos aqui Hedwig, uhul! Cara, não tem nada a ver com a Hedwig, né? Mas beleza. A Rowlet é muito mais, eu acho, a Hedwig. Temos aqui Delpinder, Togedemaru, Spray Atormentador e um Darkrage X, meu amigo. Cara, é nada mais, nada menos ali os Darkragezinhos ali, ó, que ganhamos do Thiago, ganhei miniatura ali do Carlão há muito tempo atrás. Tem ali o Darkrage Pelúcia com óculos ali da Senhorita Tipo, cara... Muito louco, velho. Tipo, abrimos aqui um Darkrai GX, então veio uma ultra rara na minha box e ainda pesou aí, cara. E vai ter a box também em breve, né? Pensa eu com isso, cara. Assim como tem essa miniatura linda do Marshadow, futuramente vai vir aí a miniatura do Darkrai, cara, com o Darkrai GX Shiny. É um produto aí que a Copag vai estar trazendo pra nós aí no futuro. Muito louco também. E aqui então eu fico com o meu Darkrai GX, falta eu dar esse código pra vocês. Tcharam. Bom, eu tô satisfeito com o loot da minha box aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui pertinho. Basicamente o que veio foi isso daqui. E pra mim é muito interessante, cara. A miniatura é uma coisa realmente incrível, cara. Incrível, incrível, incrível. Quando você para pra ver os detalhes assim, ó. Eu acho que agora vocês estão conseguindo ver muito, muito bem os detalhes aí dela. Cara, é muito bem feitinho. Muito, muito perfeito, velho. Pra mim, esses produtos com miniatura não é uma questão de... Ah, você fala isso porque, cara, eu realmente coleciono. Eu tô fazendo alguns vlogs diários, então fica de olho neles, que em breve vocês vão estar vendo a minha coleção de miniaturas. Vocês vão ver que todas são extremamente incríveis e eu realmente coleciono elas faz muito tempo. Eu realmente gosto muito e acho que é um must-have. Então, na minha opinião, você aí, jogador, colecionador,
comprar pelo menos uma unidade desse produto aí. Eu acho que é um must have, esses produtos geralmente acabam, tá? Então aproveita enquanto eles estão aí no estoque, pra você não ficar sem a sua miniatura depois, que depois fica caro, viu, comprar só essa miniaturinha aí, você vai ter perdido todo o resto. A minha do Marchedo aqui tá lutando um pouquinho pra ficar em pé, mas ela fica em pé sim, tá de boa aí agora. Pronto, agora foi show. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que vocês estejam passando por um ótimo dia. Não esqueça, se você quiser comprar esse produto, tá aqui na Bazar de Bagdá, o primeiro link na descrição desse vídeo, beleza? Tamo junto então, valeu demais, Bro Fish dos Brothers. Pra encerrar, fiquem com Deus, até a próxima, valeu! Woo!